Ah, isso eu tô certo, né? Puro fixo, cara. Bastante. Olha lá, coisa. Só regaça pra mim. Aí, boa. Aqui não tem nada, baby. Aqui não tem... Dada, meu nazar. Vou burar um breque aqui. Manda, garo. Vídeo para agora. Não, deu garmo, não vou gastar um bom, deu garmo. Não,